tio. Oi. Tem uma piscina aqui porque tá muito calor aqui. Tá muito calor? Tem uma piscina aqui, ela é meio automática, ela é meio uma piscina assim, pré-mudada. A gente amontou ela, não sei se você vai gostar. Vai ali, ergue aquela tampa pra nós ver. Ergue a tampa? É, vê se você vai gostar. Aí, uou! Aí, ó. Essa é boa? Maravilhosa. Então pula dentro. É a piscina do sertão. Nossa, até eu vou entrar aí, bebê. Tá muito quente hoje. Tá, tá sim. Olha que legal! Tá legal, Mar? Tá legal? Só tá molhando tudo ali, mas... Tem problema. Aqui tá uma delícia! Olha que maravilha!